Oi, gente, vamos continuar a filmagem aqui, ó. Aqui é na rua Padre Antão, ó. Padre Antão, ó, o prefeito mora nessa casa aí, os pais do prefeito, não sei. Agora veja bem aqui, ó. Aqui eu tenho uma casa para alugar. Aluga-se casa para festa, 2 quartos, 2 salas, cozinha, 1 banheiro e garagem para 3 carros. Tá aí o número do telefone, certo? Ela tem todo esse detalhamento aí no anúncio dela, ó. Tá vendo? Na esquina já tem outra casa. Deixa eu mostrar para vocês mais ou menos de longe como é a casa. Olha só, é para festa, tá? O valor dessa casa aí, salvo engano, é R$ 3.500. Então aqui, ó, deixa eu mostrar para vocês a questão da localização. É assim, você saindo dessa casa, você vai descer esta rua aqui, ó. E lá onde tá aquele coqueiro, lá na frente, deixa eu ver se eu aproximo mais aqui. Certo? Lá na frente onde tem aquele coqueiro, aquela luminária, lá em cima, é a matriz, é a igrejinha, a antiga matriz, aqui de Trindade, a praça, ó. Seguindo em frente aquela rua, você sai lá na Basílica. Então é essa distância, olha só. Tá vendo? Dá para fazer a pé, qualquer horário do dia. Dali saem ou chegam as procissões, os romeiros. Ali, gente, param todos os carros de boi que vêm das outras cidades. Eles param na praça. Eles vêm fazer a fé, a devoção na praça. Depois eles seguem para a Basílica. Vou mostrar de novo para vocês. Essa é a distância, ó. Tô andando de ré para vocês terem noção da distância até a casa para alugar. Os proprietários da casa moram na esquina. Na esquina, tá? Para quem vem para passar a romaria, tudo bem. Mas aqui, por exemplo, para vendas, eu acho que não tem como. Certo? Essa casa, nesse número. Maria de Araújo Leite, de Trindade, Goiás, para Goiás e todo o Brasil.